Oi, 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 meus amores! Tá tudo bem por aí? Eu espero muito que sim. Gente, tenho recebido muitas mensagens de pessoas que estão vendendo bolo aqui, as receitinhas do canal, pessoas que estavam sem trabalho, começaram a vender bolo, estão tendo uma rendinha extra, tá? Mães de família que estavam desempregadas e agora estão fazendo bolos para vender. E deixa eu falar uma coisinha para vocês. O bolo de hoje vai ajudar muita gente que não sabe confeitar, que tem dificuldade. É um bolo gelado de pêssego. A massa não é pão de ló, mas tem várias receitas de pão de ló aqui no canal. Tá bom, meus amores? Bolo gelado de pêssego, muito simples de fazer. Mas tem que se inscrever aqui no canal. Tem que se inscrever para assistir essa receita, senão não vai dar certo. Brincadeira. Então convido todo mundo a se inscrever aqui no canal. Se você gosta de mim, gosta do canal, dá um joinha aqui para ajudar. Se inscreve aqui no canal, clica ali no sininho para ativar as notificações, clica em opções, todas, ok? Aí vocês não vão perder nada. E bora lá conferir os ingredientes desse bolo gelado de pêssego. E nós vamos precisar de 3 xícaras de farinha de trigo sem fermento, 2 xícaras de açúcar, 3 ovos inteiros, 3 colheres de margarina, 1 xícara de leite e 1 colher de sopa de fermento químico, fermento para bolos. Lembrando que as medidas das minhas xícaras são de 220 ml. E antes de começar a preparar o bolo, você já liga o seu forninho em 200 graus, 180 graus e deixa ele pré-aquecendo por 15 minutinhos. Aqui em um recipiente vamos colocar os 3 ovos, a margarina, o açúcar e vamos bater aqui até virar um creme esbranquiçado. O meu aqui acho que já tá bom, vou mostrar pra vocês, um cremezinho mais esbranquiçado, né, gente? Olhem só que coisa linda. Vamos colocar aqui a farinha de trigo. O leite. E vamos bater de novo até misturar tudo muito bem. Bate bem até a sua massa ficar bem lisinha, por 1 minuto e meio, 2 minutos. O meu aqui eu bati por uns 2 minutos e meio, porque tinha umas pelotinhas de farinha de trigo que tava difícil de se dissolver aqui, viu, gente? Olhem só que coisa linda a nossa massa. Muito simples de fazer, simples demais, né? Agora é só colocar o fermento em pó, mas antes de colocar o fermento em pó, você tem que ir lá, pegar a forma que você vai usar, passa bastante margarina nela, salpica um pouquinho de farinha de trigo, tá? Eu vou usar um refratário grande que vai direto ao forno, esses marinex. Estão vendo o tamanho? Porque depois nós vamos colocar o creme, os pêssegos, então tem que ser um refratário ou uma forma grande. Mas você pode fazer em forma de alumínio aí, tá? Sem problema. Agora sim vamos colocar o fermento. Coloca todo o fermento, mistura devagar. Prontinho, meus amores, olhem só que lindeza. Vamos colocar na nossa forma. Ajeitei a massa aqui. Agora eu vou levar para assar, lembrando que o meu forno já está pré-aquecido por 15 minutinhos em 200 graus. E enquanto o nosso bolo está assando, nós vamos fazer um creme bem fácil, bem simples e bem gostoso. Vamos precisar de 2 caixinhas ou latinhas de leite condensado, 800 ml de leite, 1 caixinha de 200 gramas de creme de leite e 5 colheres de sopa bem cheias de amido de milho ou maizena. Em uma panela, vamos colocar o leite condensado. Vamos colocar o amido de milho
e o leite. Vamos mexer bem. Mexe, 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 tudo muito bem. Se certifique que não tem nenhuma pelotinha de amido de milho para depois levar no fogo para cozinhar, tá bom? E agora é só mexer o tempo todo. Na hora que ele engrossar, começar a borbulhar, vamos desligar e vamos colocar o creme de leite. Meus amores, já engrossou aqui, já começou a borbulhar. Deixa eu ver se tá borbulhando mesmo. Sim, olhem só. Eu vou desligar meu fogo. E agora sim, vamos colocar o creme de leite para ficar bem mais cremoso o nosso creme. E é só misturar devagar, mistura aí tudo muito bem. E olhem só que creme mais perfeito, meus amores. E agora vamos reservar esse creme e vamos ver se o nosso bolo já assou. Tchan, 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 tchan! Ficou pronto. Ficou 40 minutinhos em 200 graus. Cresceu bastante, tá lindo. E agora nós vamos furar ele e vamos colocar aqui calda do pêssego. A caldinha para ficar bem molhadinho esse bolo. Mas antes de molhar o nosso bolo, eu vou mostrar aqui para vocês os ingredientes que nós vamos precisar ainda. Nós vamos colocar por cima pêssego, não é mesmo? Então vamos precisar da calda do pêssego para molhar o bolo. Reservei aqui um pouco da calda. Tenho aqui duas latas de pêssego em calda. Quem quiser colocar uma lata só pode, tá? E tenho aqui um pacotinho de 100 gramas de coco flocos. Pode ser o coco ralado. Não tem problema, escolha um coco que vocês quiserem. E uma dica, quer fazer só meia receita de creme e usar uma lata de pêssego, tudo bem, tá? Pode fazer assim também. Mas eu quero bastante creme em cima desse bolo. Vamos furar bem aqui, fura o bolo todo. Prontinho, agora vamos colocar a nossa calda. Meus amores, a calda é a gosto, tá? Se você gosta mais molhadinho, mais docinho, coloca bastante, ou se não, coloca menos. Esses furinhos aqui é para penetrar melhor a caldinha. Olhem só, já tá entrando caldinha dentro do nosso bolo. Isso aqui geladinho, gente, vai ficar demais de delicioso. Eu acho que já tá bom. E agora vamos colocar aquele creme maravilhoso aqui por cima. Coloquei todo o creme aqui em cima e agora vamos arrumar com um garfo para depois colocar o coco. Lembrando que o coco é opcional, quem não gosta, não coloca, tá? Mas fica lindo com esse coco aqui por cima, vocês vão ver. E agora, meus amores, vamos colocar o nosso coco. Olhem que lindo que está ficando. Vou cortar algumas fatias de pêssego e vamos colocar aqui por cima. Esse aqui é o último. Então, meus amores, olhem só. Peguei uma faquinha. Tô fatiando eles assim, tá? Não muito fino, não. Vão ficar mais ou menos assim. Ai! Agora chegou a hora mais gostosa, que é decorar esse bolo. Eu vou colocando tudo aqui e vamos ver o que, que vai dar no final. Vou começar aqui pelas beiradinhas.
Ai, gente, que lindeza. Terminei aqui, coloquei duas latas de pêssego aqui em cima, mas eu tenho certeza que uma lata dá, viu? Eu sou muito exagerada mesmo e eu gosto de tudo muito grande. E como esse bolo aqui é um bolo assim pra você servir pra família toda, em festa, evento e tudo mais, então tem que ser um bolo grandinho, né? Eu achei que uma lata fosse pouco, mas aí vocês escolhem. Quer colocar uma lata só? Tudo bem. Mas aqui, olha só. Olhem só que coisa mais linda. Eu vou levar pra gelar e volto aqui pra gente cortar essa maravilha e ver como ficou por dentro. Estão gostando da receitinha? Eu espero muito que sim. Quero deixar algumas dicas. O bolo, se ele ficar muito tempo na geladeira, ele fica durinho, igual todo bolo, tá? Então não deixe muito tempo na geladeira. Quer deixar gelando, mora numa cidade muito quente, deixa gelando, mas tira um pouquinho antes de servir da geladeira para ele ficar mais molinho. Ah, tenho mais uma dica. Ali, antes de colocar o creme, você pode colocar pêssego. E se você não quiser fazer de pêssego, pode ser de abacaxi, tá? Coloca, faz o bolo, molha com a caldinha, coloca pedacinhos de abacaxi ou de pêssego, depois coloca o creme, depois o coco e depois o pêssego ou abacaxi com pêssego, como vocês quiserem. É só colocar uma velinha em cima desse bolo e partir para qualquer aniversário de criança, de mãe, de pai, de cunhada, de sogra. Todo mundo vai gostar de receber um bolo desse de aniversário em qualquer evento, tá bom, meus amores? Dica dada e bora lá continuar a nossa receitinha. Eu levei ele para gelar com plástico filme por cima para conservar os nossos pêssegos. Eu vou tirar e vocês vão ver que parece que eu coloquei o pêssego agora. Olhem só o brilho. Gente, é só o tempo de gelar, tá? Leva aí na geladeira, espera um pouquinho, viu que tá geladinho, já pode servir. Então, vamos cortar aqui um pedaço. Eu tô preocupada, não sei como que vou cortar aqui esse bolo. Preparados? Preparados para cenas fortes? Gente, olhem isso. Quase que a mesma quantidade de bolo e de recheio. Olhem isso. E agora vamos experimentar, né? Sem mais delongas, que eu já falei demais nesse vídeo, vamos experimentar. Não esqueçam de me seguir aqui nas redes sociais, me sigam lá no Instagram, @receitasdacris. Eu sempre tô deixando recadinho, fazendo stories pra vocês. Já vou deixar aqui um beijo pra todo mundo. Será que ficou bom? Gente, eu amo comer. Eu amo um docinho. Eu amo tudo. Mais uma vez e até a próxima.